Olha meu surpresa, mano. Cleiton. Aí o cara vai por ali. Araújo. Não adianta depois. Já foi, Douglas? Passando. Boa, Douglas. Boa, Douglas. Aonde, Pitbull? Oi? É nóis, Pitbull! Morto! Morri! Só jogar. Boa, garoa! Tu é foda, caralho! Pega a granada. Pegou quanto? Matei uns 6 aqui. Tá com sua pica, né? Boa, garoto! Boa, passando! Se passar uns, outros tudo passa. Tá. Acho que não estourou não pagando nada. Estourou sim. Ei, já tá tocando esse jogo. Tem um ano que não vai passar. Vai, suprime Maia, Passa, Pedro. Suprime Maia. Vai. Ô! Matei lá. Tem que passar. Dá pra passar, Maia? Hã? Onde que é passar aqui? Passa.
Passa. Vai passar, Maia? Vai. Eita porra, baitola! Ainda bem que pegou no capacete. Não é? Não vai emocionar não, vou. Na mão. Na mão não é fácil. Só passa pegando no punho. Punho. Olha o sniper aí, olha o sniper, sai bem. Pegou aqui na parede. Sei. Ele tá lá, ele tá nessa árvore, 12 horas, cuidado. Dá pra avançar? Boa. Ranger, passando, Ranger! Ranger! Granada falhou! Granada falhou! Sai. Parou aqui a granada, foi? Vai. Granada parou aqui, foi? Parou aqui? Bateu aqui na parede. Então pronto, continua.